Amores, sabadão, e eu pensei assim, tá um tempinho gostoso, né, nublado, e eu não fiz nada para vender. Tenho que fazer uma massa daqui a pouco de um bolo que eu vou vender, que tá encomendado para amanhã, que é um bolo de ameixa com doce de leite. E aí eu pensei assim, o que eu vou fazer pra vender? Bolo no pote não dá porque a massa tem que descansar, apesar que eu tô devendo bolo de pote nesse canal. Então eu tomei uma decisão e vou gravar pra vocês. Por isso que eu já mereço like desde agora, porque aqui é uma iniciativa que eu tive de fazer pra ganhar um dinheiro, porque eu estou num projeto e eu preciso de dinheiro. Quem é que precisa de dinheiro, né? E aí eu resolvi dividir com vocês. Receita de bolo de cenoura todo mundo tem. Aquele da avó, da mãe, da tia, enfim. Não estou aqui para mudar o seu bolo de cenoura. Mas não adianta eu começar um vídeo, terminar um vídeo, não ensinando a receita do bolo de cenoura, né? Então vamos lá. Aqui eu tenho 2 xícaras de farinha de trigo peneirado. Essa receita ela tem duas coisinhas que é diferente das receitas de bolo de cenoura que eu já tenho. Essa aqui é de um curso que eu fiz, tá, gente? É, todas as receitas que eu tenho de liquidificador, o açúcar bate junto. Nesse caso aqui não tá. Então eu vou seguir, gente, porque eu tenho um bolo de banana que ele também é nesse processo e muda a textura. Então eu vou fazer como tá na receitinha do curso que eu fiz, tá bom? A gente vai bater a cenoura, o óleo. Óleo, eu não uso óleo de soja, gente. Só uso óleo de girassol, de milho ou de. Esqueci o nome do outro. Vou botar na tela aí que eu vou lembrar. Vou botar sal. Na receita não tem sal, mas todo doce meu eu gosto de colocar um pouco de sal. Então, vou bater esses três. Ah, tá. E os ovos, tá? O açúcar, que sempre vai no junto, eu vou reservar o açúcar, farinha de trigo e o fermento. Vou bater os demais. Meu forno tá pré-aquecido já. Já acabei de ligar na temperatura 180, tá bom? Então, peraí. Prontinho, já peneirei o nosso fermento aqui dentro. Vou colocar o líquido, a nossa cenoura. E resolvi colocar o açúcar por cima da nossa cenoura. Agora é somente misturar tudão. Ó, tá vendo? Agora a gente vai colocar nas forminhas. Forminha eu tenho duas dessas, você pode colocar em forminha de empadinha se você quiser. E eu tô usando essa aqui, eu até paguei caro, eu acho que paguei caro, paguei R$4,40 aqui na minha cidade. Mas eu já paguei menos pela internet. Mas tem um bom tempo que eu não faço compra pela internet, tá? Então, a gente sempre faz isso aqui, gente, ó. Beleza? E pronto, vamos colocar aqui depois de colocar a nossa massa. Então, meus amores, a cobertura, ela já tem aqui no canal. É simplesmente seguir essa ordem, ó. Misturar bastante leite condensado com chocolate em pó. Depois coloca o chocolate em barra. Coloca uma caixinha de creme de leite. E leva no fogo. Já vou mostrar vocês o ponto, tá bom? Pronto, meus amores. Paradinha pra dar um jeitinho ali na unha, né? Enfim, galera. Agora vamos decorar. Aqui tá o nosso brigadeiro, que já tá frio, olha só, tá? Brilhoso, lindo, né? Tá nossos cupcakes, que eu já mostrei vocês aqui no canal como que a gente faz pra furar. Ou você vem com um biquinho marcando, demarcando, pra fazer certinho se você quiser. Pra ter todos a mesma quantidade de recheio. Depois vocês vêm com a faquinha. Só contornando essa marcação e tira, tá? Tira. Lembrando que aquela pontinha que vocês tiraram, vocês podem tirar esse excesso de massa e usar
ou não usar. Quando é um recheio assim, tipo meio grosseiro, assim, igual brigadeiro, aí eu não devolvo. Eu coloco, enfim, não devolvo, tá bom? Bom, eu vou botar aqui bico, pode ser qualquer um que você achar melhor. Vou usar um bico perlé. A ideia a princípio era decorar todos esses cupcakes com a decoraçãozinha que eu já tinha pensado. Porém, tem gente ligando aqui no condomínio aqui em casa pra vir contar se tem algum doce. Inclusive a filha de uma cliente. Então, pode ser que eu decore só uns quatro pra vocês verem aí, tá bom? Até porque daqui a pouco vai começar meu Luciano Huck, né? Gente, você sabe que eu sou fã do Luciano. Então, eu não perco o caldeirão do Huck. Olha aqui. Vou botar assim pra tirar uma foto, ó. Pronto, agora vamos. Aqui é só preencher. Preencher todos. Claro que eu não vou preenchendo todos. Quando tiver um 9, aí eu já paro e vou fazendo a cobertura. Que aí se ficar o recheio não der pra todos, vocês comem o outro. Aqui em casa já comeram. Antes mesmo de terminar de decorar, o Maurício e Maria Alice já vieram comer já. Ó. Você contorna uma vez, passa por cima e sobe. Parou. É duas voltas e meia. Então, se você faz com calma, eles ficam lindos, gente. Agora você faz correndo, não fica legal. Esse aqui é o que eu fiz com calma. E esse aqui é o que eu fiz correndo. Então, é só isso. Ele fica bem macio, fica bem fofinho, fica bem divo, bem delicioso mesmo. Olha. Aí, o que que acontece? Na decoração que eu vou fazer, que eu pensei em fazer... Essa coberturinha, ela não vai pra cima, ela vai pra lateral. Quando é assim, vocês começam do meio. Deixa eu pegar um aqui, que não tenha abertura. Pode estar aberto e recheado. Aí, quando vocês querem ele baixinho, vocês fazem ao contrário. Vocês fazem assim, ó. Uma roseta pra fora. E quando chegar aqui, para de apertar e vai puxando, tá? Olha, uma roseta. Na decoração que eu queria fazer pra vocês ganharem dinheiro na Páscoa. E às vezes também, gente, até mesmo por causa da embalagem. Que a embalagem esbarra aqui em cima, vocês podem fazer assim. Porém, o cupcake, ele fica lindo com essa cobertura generosa pra cima, tá? Então, meus amores, me atrevi e coloquei esse negocinho aqui. Que ontem eu fui fazer um teste de um negócio que eu queria muito fazer. Eita, o povo tá brigando lá por causa de controle, Alice e Maurício. E aí, eu pedi pro Maurício, pra não sobrar o chocolate, sobrou um pouquinho, eu pedi pra ele fazer esse aqui pra mim, com a faca, aí ele fez. Aí eu aproveitei pra colocar aqui em cima, tá bom? Aí a nossa ideia é o seguinte, que eu quero fazer pra vocês fazerem na Páscoa, pra vender, pra dar de lembrancinha, enfim. Chocolate, tá? Cobertura. Eu derreti. Aí você vai pegar essas forminhas de ovo do tamanho que vocês quiserem. Eu vou fazer só dois pra vocês verem, né? E aí você vai colocar... Esse aqui não é pra banhar, não. Esse aqui é pra encher mesmo. Porque se for pra banhar, banhar que eu falo assim, não é pra fazer a casquinha, não. É pra fazer ele maciço mesmo. Porque se for pra fazer casquinha, esse aqui é muito pequenininho, dá muito trabalho, tá bom? Aí vai colocar, né? Aí tem que dar aquela batidinha. Deixa eu fazer mais um. Minhas, vou levar pra geladeira pra ficar durinho. E eu já volto mostrando a outra parte. Nossa cobertura num saquinho, com um cortezinho e um copo com água bem gelado. Aperta pra cair no fundo e faça esse círculo aqui, ó. Tá bom? Espera um pouquinho e tira. Esse aqui foi erro, ó. Essa natazinha que fica em cima não era assim, não. Espera a parte de baixo gelar. Vai ficar do jeito que eu quero mostrar a vocês, tá bom? Enquanto isso, já pega um garfo e um papel toalha pra gente poder colocar... Se for fazer um monte, já prepara uma água bem gelada, um litro de água bem gelada. Pronto, ficou como eu queria. Aqui, ó. Deixa eu ver se eu consigo mostrar o detalhe pra vocês, como que ele fica. Tipo um ninho, tá vendo? É isso que a gente quer, a gente precisa. Vou fazer mais um. Quando ela tá assim, mãe, a gente já tá querendo doce, tá? Pera aí, mamãe tá indo. Pego de novo e faço mais um só pra mostrar a vocês. Bota força, que é pra ele descer, tá? E tenta deixar um meizinho ali, que vai ser o seu buraquinho. O seu buraquinho é bom. E não precisa ser grossão assim como esse que eu fiz aqui agora, não. Pode ser menos grosso. Vou esperar secar, vou esperar meu ovinho lá no, na geladeira secar e eu já volto. Aqui, esperei.
E pronto. Não vou usar luva aqui, galera, mas em casa, pra vender, vocês usem a luvinha, tá bom? Eu posso fazer o quê? Colocar esse chocolate que tá derretido, uma coisa retinha pra gente grudar. Ou vou fazer do meu jeito, o jeito que eu mais gosto de fazer. Que é esquentar o fundo de uma assadeira ou de uma panela que você gosta. Opa, tá escorregando. E colar, juntar um no outro, tá? Passa o dedinho entre as... Tem que ficar bem retinho. Na linha aqui, na lateral, pra unir e não ficar marquinha. Se ficar marquinha também, não tem problema. Mas o ideal é que você tire essa marquinha. E o bom é que com as mãos, tem gente que fala, ah, não gosto de fazer nada com as mãos. Tudo bem que com a luva você consegue, mas esse efeito aqui... Gente, você tá com a unha bem cortadinha. Não tem problema, gente, tá? Aí eu vou fazer a mesma coisa aqui. Gente, eu sei que dá aflição ver a gente fazendo isso sem a luva, tá? Mas na casa de vocês, coloque a luva. É porque aqui em casa, esse aqui, esse que eu tô usando, vai ficar aqui em casa mesmo. Eu tenho uma caixa gigante de luva ali. Não é falta de luva, não. Tá bom? Então, na sua casa, você coloca a luva. Pronto. Leva pra geladeira se for o caso. Aqui em casa tá quente hoje, então eu vou levar pra geladeira só uns segundinhos, tá bom? Vocês não precisam fazer toda essa etapa aqui no mesmo dia como eu tô fazendo, que eu estou filmando pra vocês. Mas, se você quer oferecer essa proposta aqui, você pode fazer antes. Faz os ovinhos antes, faz a massa antes, faz o brigadeiro antes, deixa eu montar tudo no dia. Aí você vai pegar, eu vou pegar aqui o dourado rosé. Vou fazer um de dourado rosé e vou fazer outro de douradão. O douradão é o mais comum, né? E você vai pegar um pincelzinho seco que vai pincelar esse ovinho. Tá, esse aqui não tem segredo. Eu vou pincelar aqui e já volto. Bom, então, meus amores, aqui estão nossos dois cupcakes. Ó, um com aquela cobertura baixinha. E esse aqui só com algumas voltas. Esse aqui eu exagerei um pouquinho, ficou um pouco mais grosso. E eu coloquei na cobertura alta. Então dá pra você ver a diferença, olha. Se é que tem diferença, tá? E agora, a ideia é essa. A gente vai apoiar em cima desse aqui, esse ovinho, tá? Olha só que lindo. Deixa eu pegar a câmera de outro ângulo pra vocês verem, tá bom? Olha que lindo. Infelizmente, não tá conseguindo mostrar o brilho mesmo que tá no ovo, ao vivo que eu tô vendo. Mas, olha só. Deixa eu ver se eu consigo mostrar lá fora ou tirar uma foto pra vocês terem uma ideia. Fico por aqui, mas já vou te pedir para conferir outros vídeos, se inscrever no canal, deixar seu like, me seguir no Instagram. Beijinho, beijinho. Tchau, tchau.